Senhor, bendito do dia. Jesus é a razão da nossa existência, mas nada sem nada. Não é? Todos os Jesus e nada sem. Mais um domingo de igreja agora, em 14. Então,
uma alegria poder ter contado com vossa presença, transmitindo esta mensagem e na sua companhia, o diabo está revelado com você também. E eu, Diego, bem-vindo, Diego, peço a nossa igreja e as portas estão abertas. Né? Como é? Ou tem que estar presente? Muito bem, então...